Acordar cedo no fim de semana é uma tarefa muito difícil para nós lobisomens do Arouche. Nosso pai sofre de ansiedade e sobra para nós termos que passear muito cedo, enquanto vocês humanos dormem e procrastinam na cama. Essas patinhas que ajudaram a construir a grande muralha siberiana precisam de mais tempo para se recuperar de um dia cheio de trabalho. Seguimos aqui fingindo desmaio para ver se nosso pai nos esquece e deixa a gente dormir mais um pouquinho. Lambeijos.